Se conectando. A live tinha caído o chat, mas estamos de volta, mano. Deixa eu dar uma. Live caiu, mas estamos de volta. Acho que sei porque a live caiu, mano, mas. Manos e minas. Vamos de volta? Vamos de volta, bora. Bora. Vamos até meia-noite agora. Eu ia fazer só mais uma horinha só. Rosaninha de leve, vamos até meia-noitinha agora, cara. Até meia-noite, chat. Meu sonho é poder viver do meu canal um dia, galera. Esse sonho vai se realizar. Com a ajuda de vocês, manos. Compartilha com todo mundo. Galera, compartilha com todo mundo que aí que eu tô em live. O Jonathan tá em live, o Gameplay tá em live. Vou ir lá no chat dele trocar uma ideia. Bora. Beleza. Como o Dashley aproxima vai passar, deixa mais fácil você aqui. Vou pegar um resfriado, certeza. Me dá um espaço. Bora. Tá. Estão vindo, fica atrás. Ai, meu Deus, qual que é o problema dessa gente? Tô tudo possuído, cara. Não para um dia. Tô tudo possuído, minha filha. Merda. Eu não! Eu morri. Tudo bem, morri, tudo bem. Acontece. Acontece, chat, acontece, mano. Faz parte da vida. Faz parte da vida, manos. Tá ouvindo? Fica atrás! Ai, meu Deus! Qual que é o problema dessa gente? A brisa. A brisa. Se escava no corpo. Perseguir. Guiar hacia o perdão. A brisa. A brisa. Eu vou carregar minha arma, mano. Perseguir. Guiar hacia o perdão. A brisa, corpo. É sério. Vai, você vai morrer, seu trouxa. Beleza. Vai, enche essa merda de bala aí, mano. Boa. Aí se afasta. Nossa, não, fala seu pai, não é foda, chat. Pelo amor de Deus, mano. É um gamer top, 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 né, mano? Oh. É, tá bom. Tá. Peraí, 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 deixa eu buscar a cabecinha. Ó. Porra. Ah, não, só o último tiro. Ah, acertei. Ah, pelo amor de Deus, filho. O pai é zica do bagulho. Para com isso. Ha!
Beleza. Explode ele aqui também, ó. É. E aí, Ashley, mano? Você ficou aqui fora. Tá bom, né, Ashley? Pelo amor de Deus, mano. Você é doido, né? Como eu disse, é perigoso. Fica perto. Por favor, né, mano? Você vai acabar morrendo, filho. Olha, esse não é o vendedor pau no cu do caralho, mano. Desculpa, eu sou muito boca suja. Eu vou parar, eu prometo, chat. Tenho algo que você deve gostar. Boas frutas. Tem novidade aqui pra você. Uia. E aí, mano? O que você vê é o que eu tenho. Falta dinheiro. Estranho. Obrigado. Um belo negócio. Eu vou juntar dinheiro também. De sempre. Valeu, meu parça. Vambora. Esse é chato, hein? Ai, podemos parar um pouco? Desculpa, mas temos que seguir. O que você quer? O pezinho tá doendo agora, né, filho? Acostumado não dá tanto assim? É, Sadler, mano. A Hannigan sabia do clima. Vai. Todo mundo morreu, né? Porra, mano, eu quero sair daqui. Como que eu vou sair daqui? Consigo sair por aqui? Tá, acho que eu consigo sair por aqui. Não, não consigo. Mas é um cacete mesmo, viu? Deixa eu, acho que tem um túnel aqui, ó. Param de vir. Opa! Morreu lá também a moça lá dentro. A moça, você morreu, né? Tem nada pra me abrir aqui? Por aqui. Vai, filha, sobe aí pra nós. Preciso que se abra do outro lado. É, pelo amor de Deus, abre do outro lado aí pra nós. Mas é pra agora, né? Pera aí, filho. Tá. Beleza, mano, valeu. Mas eu vendi todas as minhas joias, mano. A gente vai pra cá, filha. Ó, vem aqui, não vai pra cá. Vambora que... Criança da merda, minha filha.
Vou por aqui então, por lá não dá. Bem, mas acho que vai dar por aqui então. Não. Pelo amor de Deus, Ashton. Sai da frente! É sério! Morreu, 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 morreu. Isso. Morreu. Beleza, mano. Vamos pra lá então. Vamos pra lá. Deixa eu salvar aqui já, né, meu filho? Beleza, mano. Mas que eu perco meu progresso, mano. E aí, parça? Ih, moça. Mano. Beleza. Sei que estáis caídos por acero. Cuerpo. Vai morrer, trouxa. Cadê o C, menina? Vem, mano. Fala sério, oh. Isso não tá acontecendo. Eu acho que não, né, Bia? Beleza. Vamos por aqui que a gente ganha mais e. Vem correr, pelo nós podeis esconder. Vai, quebra esse bagulho, tio. Droga, eu sabia. Desculpa, minha filha. Mano do céu. Mano, que bicho chato, velho. O que que eu posso usar agora aqui, ó? Tá guardando esse mix de erva. Presente pra você. Ah, morreu. Mano do céu. Bicho chato, velho. Porra. Bicho difícil, mano.
Ah, não dá nada. Achei que dava alguma coisa. Ah, sério que não dá nada, velho? Beleza, não dá nada esse cara aqui. Né? O vendedor maldito, você tá aqui dentro? Boas-vindas. Tenho uma ótima seleção à venda aqui, estranho. Nem sempre tenho isso em estoque, estranho. Valeu, meu parça. É melhor dar um jeito nas suas pendências, hein? Mano, olha a coisa pra você. Cala a boca, velho. Pelo amor de Deus. Por aqui. Tá. Vai querer passar o resto da vida pensando em si mesmo. Nunca vou pensar nisso, pode ficar sossegado. Eu sei dos meus atos, meu parceiro, pode ficar sossegado. Tô arrumando meu inventário porque eu sou o cara noiado do inventário. Sei. Já munição. Ei, por aqui. Ah, é aquela cena. Você. Ei, escuta, sobre antes. É, sobre aquilo. Estou vendo que achou sua senhorita sumida. A senhorita tem nome, Ash. E você? Eu sou o Luiz. Encantado. Ótimo. Todo mundo tem nome. Agora, quem é você? E fazer o que aqui? Boas perguntas, mas infelizmente... Esconde, vai. Nesse caso, aqui. Me ajuda. Ashley, rápido. Aqui. Tá? Hora de brincar. Hora de brincar, moleque. Eles contra nós dois. Ah, e não vamos esquecer que eles são monstros. Se você calasse a boca, eu já teria terminado. Você é sem graça, cowboy. Ah, eu quero pegar mais coisa aqui em cima, né? A gente não entrou aqui em cima, que a gente não tiver tido barco de ideia. Muito alto, velho. Bom, a gente vai dar aqui agora. Vai lá embaixo lá, mano. Acho que o mano lá precisa de ajuda. Vai lá embaixo que o mano precisa de ajuda embaixo, eu acho, hein? Bem na hora, me dá uma mão! Nossa.
Vai. Vamos lá. Vai. Vai, meu parça. Isso. Ó. Mano do céu. É, mano, minhas balas tá acabando. Vai, seu filho da puta. Ai, mano. Filho da puta. Os caras tá vindo agora de cima, velho. Pelo amor de Deus, mano, morri. Ah não, o jogo de novo, mano. Do início o jogo. Você tá de sacanagem comigo, mano. Ah, para com isso, Capcom. Pelo amor de Deus, mano. Pô, Capcom, de novo, mano. Você deve ter salvado de algum lugar aí, cara. Pelo amor de Deus, mano. Ô, cara, você me zoou, mano. Começar do começo, cara. Aí pra ver, não dá, né, cara? Ah. Beleza.
Isso. Passar para baixo para ajudar o Luiz. Bem na hora! Me dá uma mão! Não, mano, você é louco. Isso! Dele. Isso, vai aqui desse lado. É com você! Beleza! Vou aqui pra cima, parça, sai fora. Vai, deixa eu matar os caras, mano. Nossa, mano. Eu lembro como essa parte era difícil. Mano, não é pra você dizer, meu. É sério? É, mano, infelizmente é sério. Beleza, essa tá boa. Beleza. Matei o cara pelo menos, né? Eu já tinha passado essa parte já. Vou criar mais coisa aqui, ó. Atrás de ti, imbecil. Não é, manos. Você tá de sacanagem comigo. Olha! Temos um grandão, Cedar! Tô meio ocupado agora. Aí, nossos convidados vão achar que são. Fala também não quero.
Mano, aquele cara é muito chato. Leon! Não se distrai! Tudo que eu apertei, cara, isso que é foda. Eu apertei, mano. Agora eu vou começar tudo do começo de novo. Nossa, Capcom, como é que... Não, eu tenho fé, Capcom, você salvou, mano. Você salvou. Momento da casa lá, Capcom. Nossa, Capcom, pelo amor de Deus, mano. O 2 deixava salvo, Capcom. Nossa, Capcom, que lixo, mano. É tomar no seu cu, hein, Capcom. Pelo amor de Deus, hein. São hordas deles contra nós dois. Ah, e não vamos esquecer que eles são monstros. Acabou o aquecimento? Acho bom ter se alongado. Hã? Se você calasse a boca, eu já teria terminado. Você é sem graça, cowboy. É foda, né, Capcom? Não deixa eu não salvo o jogo do jeito certo, mano. Até o jogo antigo, mano, se você morresse no jogo, ele não voltava do começo, ele voltava... Tipo, o jogo antigo, ele tem um save, mano. Isso. Nossa, mano. Você é foda, né? Eu apertei. De novo. Foda, mano. Eu apertei de novo pra... Bem na hora! Me dá uma mão! Para um espírito. Opa! Não se distrai! É difícil, cara. Pegar aqui, ó. Ah, obrigado por ter esperado. Pô, dá um tempo. Mano, valeu por você ter esperado. Ao
nosso herói. Vai, jogo. Ah, pelo amor de Deus, jogo, você tá de sacanagem com a minha cara, mano. Para com isso, jogo. Pelo amor de Deus. Puta, não tem save, né, mano? Nossa, já tava no finalzinho, cara. Que foda, mano. Nossa, mas que é foda, velho. Que é foda, né, mano? Acabou o aquecimento? Acho bom ter se alongado. Hã? Se você calasse a boca, eu já teria terminado. Você é sem graça. Vou pegar coisa aqui em cima que eu sei que tem, né? Beleza. Ô, Capcom. Vai lá. Isso, vai. Só pra galera, a gameplay não tá fluindo. Não tá fluindo muito bem, né? Quero você aqui atrás, mano. Cadê vocês aí? Não param de vir, velho. Eu acho que não para, né, mano? Isso que é o que é também, né? Os caras só param de vir, velho. Bom, eu queria muito isso, na verdade, né? Vai, mano. Merda. Filho da puta. Vai embora. Que maldito. Vem. É sério. Ah, isso. Não se desce. O jogo, mas eu defendi, né, mano? Você consegue. É claro.
Tá, pelo amor de Deus. Beleza, essa tá boa. Agiliza, pode ser? Vai. Puta, ah, filho, eu guardei. Especialmente pra você que eu vou des... Olha, eu vou te tentar. Tô meio ocupado agora. Aí, nossos convidados mortos são seguros. Vem, vem. As balas também não servem. Vamos acertar a teia final. Presta atenção. É? Por aqui, corre! Ah, agora deu. Eu devia ter guardado as armas pro finalzinho, né, mano? A metralhadora. Que pesado, mano. Senhor Jesus, que pesado, velho. Meu Deus. Cara, foi difícil essa parte, mano. Eu falo pra você, tá mais difícil do que era antes. Isso eu posso falar, mano. Tá mais difícil do que era antes. Ashley? O que tá acontecendo comigo? Ashley, é a primeira vez que você tosse sangue assim? Quer começar a explicar? A tosse, o sangue, é tudo causado por algo chamado plaga. Tá boa a imagem, cara. Que bom. Você viu essa gente, não é? Você tá com a mesma coisa aí dentro. A mesma coisa que deixou eles daquele jeito. Isso que você tá sentindo, esses sintomas, são só o começo. Eu não quero ficar como eles. Bem, você tem sorte. Nesse estágio inicial, o parasita, a plaga, ainda é possível tirá-la com um procedimento cirúrgico. Você só precisa saber como. E claro, do equipamento certo. Peraí, você também? Não esquenta. Eu tenho um plano. Mano, ele também tá. Eu não lembrava dessa. Mas não, cara. Confia em mim. Ótimo, somos parceiros então. Aí, por que você... Sem perguntas agora, o tempo é curto. Por que você tá ajudando? Essa parte não tinha, mano, no original. Faço contato depois. Essa parte não tinha no original. Fim de capítulo. Essa parte não tinha no original, chat. Mano, tá muito da hora, velho. Parecendo uma criança, né, mano? Pelo amor de Deus, cara. Nossa. Tá muito da hora, chat, mano. Me perdoa, velho. Tá muito da hora, mano. Tem um cigarro? Eu tenho, do seu favorito. Agora cadê o âmbar? Infelizmente não tá comigo no momento. E você devia estar elogiando o meu ótimo trabalho. Eu me arrebentei pra conseguir esconder logo antes de ser pego. E é por isso que eu tô vivo. O acordo era tirar você daqui quando entregasse o âmbar. Sem âmbar, sem proteção, Luiz. Insistente com os detalhes, hein, Ada? Então tá. Eu vou lá buscar agora, que tal?
Essa parte não tinha. Eu preciso pegar também. Será que ele vai atrair nós, mano? Eu tô curioso, velho. Aqui é Poleiro. Eu tenho más notícias, Condor 1. Com um tempo assim, o helicóptero não consegue se aproximar. Dá pra aguentar aí até clarear? Negativo, perigoso demais. Vamos sair daqui e achar um local seguro. Sinto muito. Eu queria poder ajudar mais. Não esquenta. A gente nada pra casa se precisar. Condor 1 saindo. Vamos. Capítulo 6. O que vai acontecer comigo? Por enquanto, vamos nos concentrar em sair daqui. Beleza, fuja do vilarejo. Tá. Beleza. Fuja do vilarejo, chat. E aí, parça? Tenho mercadoria nova em estoque. Dá uma olhada. Boas-vindas. Tenho produto novo em estoque, parceiro. Tipo o quê? Mas essa arma, mano? Pelo amor de Deus, né? O dinheiro no bolso ou a vida? A escolha é fácil. Pra comprar essa arma, você precisa de dinheiro e de coragem também. Uma arma ajustada pode compensar. Experimente esse ajuste. Posso ajudar? Não vá acabar morrendo, hein? Deixa eu colocar aqui, ó. Beleza, mano. Deixar minhas balas, minhas armas todas equipadas e todas com bala, né? O jogo tá me dando muita bala. Vou arrumar aqui também, só um minutinho. Tá. Beleza, tá ótimo. Bom, vamos pra frente lá, chat. O que, que é isso, mano? Essa é uma ordem direta para o... do próprio Lord Settler. É... convertar além desses pontos de posição. De posição defensiva para nenhum intruso que passe. Eu estou disposto a fazer qualquer sacrifício pelo bem da fé honrada. Meu... votos fiéis, construa uma fortaleza imbatível para mim. A gente tá perto do... acho que a gente tá perto. Temos companhia. Continua andando, mas em silêncio. Podéis correr, pero nós podemos esconder. Eu vou tentar. Antes... aí está! Eu... vamos ter que lutar. Como é possível? Eu não! Mano, vou tomar essa porra aqui logo. Opa, calma, que isso? Ashley! Mano, mas eu tomei o bagulho já, sério que tá... não sobrou nada. Mano... merda! Você tá bem? Tô bem, sim. Corre então, filho. Corre que é melhor.
Mano, ah, mano, pelo amor de Deus, velho. Ah, pelo amor de Deus, você tá de sacanagem com a minha cara, mano. Que isso, velho? Não faz nem sentido, mano. Tá, assim mesmo. Companhia, continua andando, mas em silêncio, tá? Ok. Podeis correr. Eu vou tentar. Podeis esconder. Vamos ter que lutar. Comigo. Tá. Avisado. Vamos lá. Essa parte tá muito difícil, velho. Los forasteros! Mano do céu. Gameplay não tá falando muito bem, não, chat. Pelo amor de Deus, velho. Machucou? Tô bem, valeu. E eu machuquei meu coração, velho. Pelo amor de Deus. Porra. Tirei meu coração, velho. Dá meus caras de novo, mano. Oh, mas é um fim de baranga mesmo, né, ô? Ashley! Obrigada. Pelo amor de Deus, você viu, mano? Oh, não pulei no carro. Oh, mas é uma baranguinha mesmo, hein? Delícia! Beleza, você viu, né, Lino? Pelo amor de Deus, né, mano? Ô, Lino, eu vi na sua live lá, mano, você tava jogando o Apex Legend, né, mano? Mano, eu pensei em jogar também, mano. Mano, eu sou muito ruim, mano, eu vou passar muito nervoso, velho. Pelo amor de Deus, mano. Beleza. Bom, pelo menos a gente vai continuar. Não é possível, velho. Não é possível, mano. Você é afiliado da Twitch também? Não é possível, mano. É recorde. Não é possível, mano. Você é afiliado da Twitch também, parça? Ó, tá tudo no chão. Pelo amor de Deus, Ashley. Toma cuidado, mano. Eu sei que você é meio burra, mas...
Cadê? Tem alguma porta aqui? Não acho que tem, né? Pelo amor de Deus. Ah, sai fora, hein? Droga! Vai, fi! Meu, não! O barulho é muito chato, velho. Eu tenho aqui um cálice que eu posso colocar pedrinhas neles. Tá bom, beleza. Beleza. O que é isso? Oh. Tá quieto demais. Concordo, Leo. Concordo, meu parceiro. Tá muito quieto, mano. Quieto assim me assusta. Ih, o jogo tá me dando. Beleza, deixa eu quebrar assim. Beleza. Isso. Tá. Merda. A gente pode vir aqui, mas tem uma florzinha aqui, ó. Whoever, dá boa, hein? O zerão. Bora. Lembrei do zero, mano. Zero que balão verdinho, né, mano? Lá no bar da forma verdinha, mano. O texto aqui? Mandar. Por que mandar, será? Nossa, que vai lotar de gente aqui no bagulho, mano. Essa foi boa. Beleza, vamos lá. Pra me criar mais coisa aqui, né? Opa, peraí. Pelo amor de Deus, né, o pai é um doutor. Doutor, né, o pai é o doutor Jonathan, pelo amor de Deus. O jogo tá me dando muita coisa, tô pensando em ficar com medo. É, acho que você tá com medo, mano. Eu tô. Tá de sacanagem. Pode. Tá de sacanagem com a minha cara, mano. Não é possível. Foi mal. Eu reparei que era assim. Senhoras, é uma honra. Mas eu faço tipo mais monogame. Fica aqui. Meu filho, você é maluco, velho? Você é maluco, meu filho? Toma essa! Merda! Vai fora, não precisa ficar só lá. Beleza.
Mano, eu vou subir aqui em cima, parça. Meu parça do céu. Sai, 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 meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Mano do céu. Mano. Sobe, moça da elétrica. Seu filho da puta. Sai fora, velho. Pelo amor de Deus, mano. Agora tem que esperar o fogo acabar. Vou vir aqui porque eu acho que aqui deve ter alguma coisa. Eu acho que era onde eu tava, na verdade. Ô, menina louca, por que você saiu de lá, fia? Essa menina é muito louca, velho. Nossa, mano do céu. Beleza. A gente pode usar por aqui essa manivela? Aqui. Você machucou? Dança da manivela. Eu tô bem, eu acho. Você se saiu. Dança da manivela. Parece que não é a primeira vez que você foge de esquisitões. Não sei se isso foi um elogio. Você atacou a gente, se a gente querer, né, mano? A gente tentando te ajudar, você atacou nós, né? Bom, jogo, eu tô sem bala nenhuma. Se você quiser me fornecer algumas balas, o pai tá aceitando. Se você quiser me fornecer algumas balas, o pai tá aceitando. Bom, obrigado, pelo menos aí, né? Pelo menos isso. Beleza. Vai. Isso. O jogo tá dando bala. Também, o jogo tá me dando o que eu perdi também, né? Isso. É aqui que nós vai? Acho que é o castelo já, hein? Acho que é o castelo já, hein, galera? Beleza, vamos. Tá. Mano, corre, Leon, corre. Pessoal,
purificação. Não quer não, sai fora. Não quer não, sai fora. Venha, criança. Não quer não, sai fora. Ashley, corre! Não se preocupe com eles. Ruja dos aldeões. Meu filho da puta. Por aqui. Tudo bem? Eu tô preso. E aí, chat? Então corre! Nossa, ainda bem que deu certo. Deu pouco mesmo, hein? É. Mano, esse jogo tá sensacional, velho. Eu sei o que ele quer. Se virmos ele de novo. Fuja. Mas e você? Vou fazer meu trabalho. Beleza. É, vendedor, foi lá. Oh, só a melhor. Boas-vindas. O que vai cobrar? À vontade, boas-vindas. Peraí. Um belo negócio. Peraí, filho, peraí. Não, peraí, calma. Tá morrendo, hein? Boas-vindas. Esse trabalho é questão de destreza, estranho. Um pouco já falta dinheiro, estranho. Sem os fundos necessários, não dá pra fecharmos negócio. Experimente esse ajuste. Posso Beleza. Ajudar com algo mais? Não, obrigado, filho. Boas viagens. Beleza. Galera, a gente continua aqui na próxima live, mano. Então, a próxima live vai ser.